Mas olha, para começar, né, Pardal, a gente vem trazendo aí muita coisa bacana. A gente tem um resumo sobre o tema do nosso quadro Saúde e Vida, como toda terça-feira. E a gente vai conferir agora, porque o importante na nossa vida, acima de tudo, o comando de Deus, é a nossa saúde. Vamos lá? Emagrecer de forma saudável é um objetivo almejado por muitas pessoas, mas é importante abordar esse processo com cuidado e conhecimento para garantir que os resultados sejam sustentáveis e benefícios para a saúde. O emagrecimento saudável envolve uma combinação de alimentação balanceada, prática regular de atividades físicas e uma abordagem positiva e realista em relação ao próprio corpo e metas. Vamos ficar sabendo um pouco mais no estúdio. E, é claro, a busca por qualidade de vida, ela envolve as práticas que vão além da simples perda de peso, focando no bem-estar geral e na manutenção daquela saúde equilibrada. Alguns pilares são essenciais para alcançar esse objetivo, que é a prática de exercício, a alimentação equilibrada. E para saber mais como funciona esse processo, estamos recebendo no quadro Saúde e Vida a nutricionista e especialista em nutrição estética e esportiva, Laísa Lima. Boa tarde, querida. Bem-vinda ao Pode Entrar. E eu acredito que não falei nenhum mito, nenhuma mentira, né? Porque as pessoas hoje, elas procuram principalmente receitas mágicas, né? E elas nunca entendem que, por exemplo, fulana de tal passou por um procedimento de emagrecimento, mas ela sempre acha que tem algo por trás, que a pessoa tomou alguma medicação, que a pessoa... Mas é claro, se você não tomar como um foco, como objetivo, e não praticar a saúde de um modo geral, que envolve, como a gente falou aí, não só a alimentação, como o conjunto que é o exercício físico, não adianta, seja qual for, né, a sua necessidade, é importante começar, nem que seja por uma caminhada, né? Boa tarde, Mônica, tudo bem? Tudo bom? Exatamente isso. Não é só o emagrecimento, mas a mudança no estilo de vida para que realmente você consiga manter aquele emagrecimento após você chegar no seu objetivo. Porque imagina aí, você tem um resultado legal, emagrece ali tudo que você quer e de repente você volta a ter aqueles hábitos ruins. Tudo volta novamente. E infelizmente nós não temos nenhum método milagroso que consiga mantermos emagrecidos aí para o resto da vida. Então realmente a gente precisa mudar um pouco nosso estilo de vida. E como especialista em nutrição esportiva, quais são as demandas que mais chegam para você? Porque as pessoas, eu já sei que uma das coisas é um resultado rápido, principalmente se tem algum evento, algum objetivo, até tal mês eu quero emagrecer porque eu tenho que entrar em um vestido. Enfim, quais são aí as maiores procuras, né? Na verdade, hoje, as pessoas estão muito preocupadas com a sua saúde, muito além do emagrecimento. Muita gente já entendeu que para emagrecer e se manter emagrecido, precisa ter essa mudança nesse estilo de vida. Então, as pessoas chegam com a intenção de ter uma saúde melhor, ter mais qualidade de vida, e a gente realmente consegue melhorar essa qualidade de vida através da alimentação e da nutrição. Do ponto de vista de uma nutricionista, quais são as etapas no processo de emagrecimento? De fato, além da anamnese, que é aquela conversa do consultório, para entender a vida do paciente de fato, né? Pronto. A gente começa justamente pela anamnese, como você já falou, e aí a gente vai bolar quais são as refeições e a quantidade de cada alimento de acordo com o que cada cliente chega pedindo, o que cada um prefere, para que seja um processo leve, prazeroso de ser seguido, para o cliente realmente conseguir manter aquilo durante muito tempo e ter um emagrecimento saudável. A gente sabe, além da educação que a gente tem em casa, por exemplo, é por isso que dizem assim, quando a mente da pessoa é uma mente de gordices, né? Acaba que quem convive com você vai adquirindo aquela mente pelo próprio convívio. Então, se eu vejo meu pai, minha mãe comendo de forma exagerada, comendo muita bobagem, acaba que pela educação que eu tô tendo, eu vou acabar da mesma forma. Mas existe também a questão hereditária. Muitas vezes um pai ou uma mãe, né, possui aí certo tipo físico e algumas até doenças, né, ou tendências realmente, ou problemas hormonais. Então, qual é aí a orientação com relação a isso, né? A questão também hereditária. Bom, quando a gente já tem uma questão hereditária na família, precisa ter um pouco mais de cuidado, porque imagina, se você tem um pai que é obeso, que já não tem hábitos saudáveis, as chances de você ser uma pessoa obesa no futuro, com várias doenças crônicas, é muito maior. Então, a gente tenta mudar esses hábitos o mais rápido possível para que isso seja evitado e você não tenha nenhum problema de saúde.
Olha aí. Então, a gente está aqui conversando com ela aqui. Trouxe para a gente, inclusive, aí a oportunidade de a gente tirar as suas dúvidas. E a gente vai com o primeiro telespectador participando aqui do nosso programa com as dúvidas frequentes. Vamos ver quem é a primeira participação aí, que é a Mariana Guedes, né, do bairro São João. Querida, boa tarde. Eu gostaria de saber se quem possui alguma condição de saúde tem impedimentos para iniciar um processo como esse. Não, pelo contrário, quando você tem alguma condição de saúde, você deve começar o mais rápido possível um processo de reeducação alimentar para que você tenha uma saúde melhor e que você evite problemas futuros relacionados a essa doença em questão. Temos aí mais uma participação que é... Vamos lá. Do Humberto José, do bairro Macaúba. Querida, queria saber quais são os alimentos que podem ser consumidos sem restrições e que podem potencializar esse processo. Um beijo, Mônica. Beijo para você, Humberto José. Bom, as frutas, de uma forma geral, podem ser consumidas sem restrição para a maioria das pessoas. Dependendo, se tiver algum processo de doença, algo do tipo, é interessante que seja algo mais individualizado, mas frutas, proteínas boas como ovos, frango, peixes, leites e derivados também podem ser consumidos. Mas lembrando que nada pode ser consumido de forma exagerada, à vontade, como a maioria das pessoas pensa. Porque tudo à vontade pode sim te trazer um prejuízo, mesmo que seja algo saudável. Olha aí, existe também aquelas pessoas que começaram já uma dieta e já querem logo para atividade, uma dieta não, já querem mudar de vida, ingressar com a atividade física, mas de repente não fez nenhum exame, não foi ainda numa consulta com uma nutróloga, com uma nutricionista, e aí já quer, porque tá na moda, muita gente, minha amiga emagreceu no CrossFit, minha amiga tá malhando, a perna dela já tá mais torneada, e comigo vai ser do mesmo jeito, e o que funciona pra João... Não funciona para Pedro nem para Tereza, né? Então, realmente, tem que analisar tudo isso. E, às vezes, já começa por um processo de pegar muito peso e tudo. E, às vezes, pode estar danificando ainda mais a sua qualidade de vida e a sua saúde, né? Exatamente. Alguns esportes, principalmente o cross, como esses esportes mais da moda agora, eles devem ter um pouco de cuidado, porque são esportes mais pesados, são esportes maravilhosos. Mas, claro, que todo mundo tem que ter um pouco de cuidado, tem que ter uma avaliação antes para que a gente possa não ter nenhum problema de saúde. Isso. E aí a gente quer mostrar agora resultados que vão te inspirar, né, de pacientes da doutora, pra gente ver imagens aí, provando que é possível, né, e que seja a médio, a curto, a longo prazo, porque cada organismo responde de uma forma. Não me diga que é você. Exatamente. Sem palavras. Não, gente, olha isso. Olha a circunferência. Olha até a postura como melhora. Olha a perna mais torneada. E te digo mais uma coisa, você vê a diferença, ó. Inclusive, a gente tá vendo aí 51 quilos, mas é porque, claro, perdeu a gordura e ganhou a massa muscular, né? E tá tudo em perfeita harmonia. Tenho certeza que os seus exames e o seu sono tiveram uma qualidade, assim, impressionante. Com certeza. E aqui a gente fala em recomposição corporal, né? Ter mais massa muscular e menos gordura. Olha aí, tá vendo? E aí a gente agora quer agradecer, ela vai pegar aqui algo, o que é isso aí, doutora? Um presentinho que eu trouxe pra você. Nossa, pra equipe, chique. Espero Olha, que você goste, que pra ajudar nos seus hábitos saudáveis. Ah, eu já vi que ela trouxe uma coisa que eu amo, né, que uma das soluções pra você que ama doces e que depois do almoço ou do jantar bate aquela fome, essa barrinha aqui, não tô fazendo propaganda da marca não, porque não tá me patrocinando ainda, mas olha, essa barra, ela é uma delícia, a minha preferida é a de trufa de avelã, você acertou. Ai, eu amo, amo, amo da Integral Média, né, inclusive quando eu vou na drogaria, já tá lá no caixa, eu compro, eu amo demais. Tem aqui, é claro, a boa garrafinha, né? E muitas outras delícias. Então, assim, gente, é algo muito importante que você pode estar já iniciando. Além, é claro, compra ali uma roupa pro treino. Quer fazer uma foto no espelho da academia? Faça. Mas lembre-se sempre da consciência de procurar por um profissional. Vamos falar, inclusive, das suas redes sociais para quem tiver interesse entrar em contato. Pronto, meu Instagram é @nutrilaisalima. Se vocês precisarem de qualquer ajuda, lá tem várias dicas também. Espero que vocês gostem do meu conteúdo. Não tenho dúvida, já. Eu vou seguir também. Obrigada e volte Obrigada, sempre com novidades. Mônica. Obrigada pelo mimo.